Nossa, essa poção compacta cura até câncer, Tá vindo outro que eu acho que vai vir, velho. Tiramos, cara. Rebola na ponta da pistola. Você tá no bico. Ô, Script, fica aqui do meu lado, velho. Adoro ficar do seu lado, Rio. Adoro. O que que o Warren tá sem ninguém lá, mano? Calma, deixa os caras virem. Cara, otário, né? Ô, Cris, qual que história foi aquela que o pessoal tava te zoando? Isso. E? O pessoal tava te zoando hoje cedo? Já matei um, hein, Cris? Ou, hein, Giba? Avança aí, avança todo mundo. Avança do LP. E, boa. E fala de novo aí que o Zezinho Bruninho tomou pelo... Poxa, eu morri? Nossa! Eu morri. Quem morreu? Eu morri, nem vi, velho, como eu morri. Eu quase morri, velho. Eu nem sei o dano que eu levei de quem eu levei ali. Não sei como eu morri. A próxima da bula eu vou... do Andrew, Rolling Stones, que lindo, menino mó hipster. Da hora, gostou? Cara, rock and roll. Vocês não gostam de Rolling Stones? Eu gosto pra caralho. Pô, você podia mandar uma camisa dessa pro Paul em cada um, que, hein? Que Pipe deve fazer um sexo gostoso. Marlon, é muito lindo. É teórico, cara, da puta. Pô, os caras não estão deixando eu voltar, sacanagem. Vamos pegar lá, vamos lá. Tô voltando, voltei. Não. Vai, grupo, pra ostentar, mundo, cara. Porra. Tem que ficar aberto. Deixa aberto, mano. Deixa aberto. Overthrow, fica do lado do iPhone, porra. Overthrow. Vai. Over nem tá aí, cara. Não fala nada. Tô sim, mano. Tem que ficar quietinho. Calma, tá a grupo aqui, cara. Grupo aí. Até o que, amigo? Ah, tem que ficar quietinho o quê? Tá acontecendo um Iron, dá Blaze aí, Iron. Pô, oh, mira no HK. Que câncer. Dá Blaze no que câncer. Para com isso, velho. Nossa, pior que é bola. Bora adiantar um pouco, que, dá o uma andadinha. Você viu que o Walker é o mesmo ramo? Mata quem? Mata a Claudete. Uve, o quê? Melhor na prof. É o mesmo ramo que tu. Matei a prof, Uve? Matei a prof, hein? Pula. Eu acho que eu matei o Paulo. Quem disse? Eu vi na foto. The thunder, the storm. Some people are calling the brave.
subir lá em cima, ideia. Esse aqui é a Mika. Dá esse CP aqui, rapidão. Ó. Dá esse CP aqui. Ó o SPP aí, ó o SPP. Marca é sucessagem. Acho que é meu peitinho na porrada do Zap Zap. Ah, vai. Senta na micareta, senta na micareta, vai. Senta na micareta. Olha o DLP, vai a versão do LP. Caralho. Cris, ouve a música, eu vou colocar pra você ouvir. Eu tô bem. Sabe qual o nick do... Arruma o ME aqui na frente. Pô, velho, que câncer. Só faltou um palavrão que é de lei. Só faltou falando, é a micareta, viado. Passou um chefe lá. Passou um nada que eu vou matar. Nossa, essa poção compacta cura até câncer, velho. Olha lá o Mark, velho. Mark é mongo. Volta, Mark. Né? Pô, a guild rosa durava mais, não durava não? Durava. E tinha menos gente. A DM saiu na print, mano. Não. Aí, não tira a print não, pô.